O que tudo isso tem em comum? O consumo de energia. Mas, afinal de contas, o que é energia? Apesar de ser bastante utilizada no nosso dia a dia, definir o conceito de energia não é uma tarefa muito fácil. O que é energia? Existem vários tipos de energia. A primeira coisa que vem à cabeça é a eletricidade. Energia é o sol, a luz, a gente é uma energia. A energia é eólica. Forças atômicas. Forças nucleares. É ter disposição para estar bem com a vida. E... energia, para passar uma energia positiva para alguém. Uma fonte de propagação de calor. Gasolina. Pode ser física. Energia, isso é a possibilidade de corpos ou partículas produzir o trabalho. Precisamos comer carboidrato para a produção de energia. Tem o consumo orgânico também, a comida, né? Energia de tudo que movimenta e vive. Para mim, energia é o que gira o mundo. É um conceito complexo, né? Bem abstrato. Em física, a gente aprende que energia é a capacidade de realizar trabalho. Mas aqui vamos explorar a sua principal característica, a conservação. Na natureza, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Essa é a chamada Lei de Lavoisier, em homenagem ao famoso cientista francês. A matéria e a energia do universo nunca são criadas nem destruídas, mas sim transformadas. Isso significa que quando existe a necessidade de energia para a realização de determinada atividade, ela deve ser obtida por meio de outra forma já existente. Um carro, por exemplo, transforma combustível em movimento. Uma lâmpada transforma eletricidade em luz. Uma usina hidrelétrica transforma a corrente de água em eletricidade.
Já os seres vivos transformam ligações químicas e luz em vida. Nós, seres humanos, e todos os animais, retiramos a energia de que precisamos dos alimentos. Assim, transformamos energia química em energia cinética. Os vagalumes transformam energia química em energia luminosa, que usam para se comunicar. O corpo humano pode transformar a energia química em energia térmica. Isso porque somos homeotermos e nossa temperatura precisa se manter constante em torno dos 37 graus Celsius. Alguns peixes conseguem transformar energia química em eletricidade, que é usada para a captura de presas e para se defender contra predadores. Todas essas transformações são possíveis porque quando os seres vivos se alimentam, ocorre em suas células a transferência da energia química presente nas moléculas orgânicas do alimento para moléculas especializadas que permitem a manutenção do metabolismo celular. O metabolismo celular é um conjunto de reações químicas que ocorre na célula. Essas reações são responsáveis pelos processos de síntese e degradação, que permitem que as células cresçam, se reproduzam, desempenhem funções específicas e se mantenham vivas. Utilizamos energia em todas as atividades que realizamos. Isso acontece até durante o sono, já que o metabolismo celular precisa ser mantido. As plantas também precisam manter seu metabolismo celular para crescer, sintetizar seus tecidos e formar, por exemplo, suas folhas, flores e frutos. Mas como isso é possível se elas não se alimentam? As plantas, assim como as cianobactérias, algas e algumas bactérias, conseguem sintetizar o seu próprio alimento, transformando luz em energia química através da fotossíntese. Como vimos, a energia do universo é conservada, mas está em constante transformação. Os seres vivos participam deste processo na medida em que dependem de diferentes fontes de energia e de seu fluxo entre os organismos. Afinal, todos os seres vivos precisam de energia para sobreviver.